Hey, fala pessoal, tudo de boa com vocês? Galera, hoje eu tô aqui pra mais um vídeo e desta vez estou aqui no Minecraft. Para quê, galera? Hoje a gente vai fazer uma fogueira, tá? Então hoje eu quero que vocês deixem o seu like, tá? Se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações, tá? Então valeu e bora pro vídeo. Bom, galera, o que vocês vão estar precisando, tá? Bom, a gente vai estar utilizando Netherrack, capacete de ferro, né? Elmo de ferro, laje de pedregulho, balde de água, suporte de armaduras, pistão grudento e bloco de redstone, ok, galera? Então vamos lá. O que a gente vai precisar? A gente vai cavar um buraquinho, tá? Aqui, ó, um buraquinho normalzinho. E quebrar uma diagonal e uma para baixo. Depois outra diagonal e outra para baixo. Depois outra diagonal e outra para baixo. Até formar uns 5 desse jeito, tá, galera? 1, 2, 3, 4, 5, ok? Aqui, ó, você não quebra 2, tá? Aqui você só quebra 1, porque aqui você vai colocar a sua Netherrack, tá? Aqui vocês vão estar colocando um suporte de armaduras diagonal, tá? Bem assim, tá bom? E logo depois, vocês vão estar fazendo o que, galera? Vão estar quebrando... Não, quebrando. Desculpa, galera. Vocês vão estar pegando um daqui, tá? Eu vou pegar esse, tá? Daqui. Virado pra lá. E vão estar quebrando 1, 2 e 3. Eita, 3, tá, galera? Daí vocês vão colocar um balde de água e ele vai ser empurrado para o canto, tá? Ah, e também, para facilitar vocês a tirar isso, vocês colocam um bloco de grama, assim, ó, um aqui, tá? Ó, tá assim de boas. Daí vocês tiram um aqui e outro aqui, ok? Depois é só você fechar aqui e pronto, ó como é que ele vai ficar. Daí, ó, vocês vão fazer isso em todos. Quando eu terminar aqui, galera, eu volto com vocês, ok? Galera, voltei, tá? Quando vocês terminarem, vão ficar assim, tá? Vocês precisam fazer em todos eles, tá? Vai ficar uma roda aqui, ó. Parece até que eles estão segurando na mão, tá? Quando você quebra que eles não estão, daí você vai colocar assim, ó. E agora sim parece que eles vão estar segurando na mão, tá? Ó, quando você terminar isso aqui, vai parecer muito que eles vão estar segurando na mão, ó. Olha isso, galera. Olha que legal, meu. Daí, ó, vocês vão estar pegando a coisa, tá? Pode ser crânio de esqueleto ou capacete de ferro que eu tô usando, tá? Eu sem querer equipei um capacete de ferro, ó. Deixa eu ver. Ah, não equipei não. Vocês não tá colocando em todos, ok? Em todos. Foi sem querer, tá, galera? Até eu levei um susto. Só que agora sim eu equipei, né, um capacete. Vou tirar porque senão vai ficar bloqueando meu olho, né? Daí vocês vão subir 4 blocos, ok, ó. 1, 2, 3, 4. Vocês vão voltar aqui e vão contar 1, 2 e 3, ok? Nesse terceiro bloco, a gente vai estar vindo aqui, ó, bem pertinho, olhando pra cima e colocando um pistão assim, tá, galera? Ó, daí vocês vão fazendo isso, tá? Até completar, galera. Até completar. E vai ficar desse jeito, tá? Ó, desse jeito aqui. E daí, galera, vocês vão colocar a laje da sua preferência, tá? Aqui, ó, em volta, em todos os pistões. E bloco de grama tá aqui, ok? Galera, eu vou utilizar pistão grudento, né? Porque, tipo, daí já ia, né? Colocar a grama, depois levantar a grama de novo, tá? Mas eu decidi colocar, né, fazer do jeito certinho, tá, galera? Daí, ó, vocês vão estar pegando o seu bloco de redstone e vão estar ativando todos, tá? Eu vou também terminar aqui e volto. Galera, eu voltei aqui, tá? Acabei de terminar, é pouquinho, tá? Daí, ó, quando vocês terminarem, dá uma olhadinha, né, pra ver se não... Tipo, uma olhadinha no sistema inteiro pra ver se não tá faltando nada, tá? Nenhum negócio aqui, ó. Você já pode tirar, tá? Até os pistões. E a grama, galera. Ó como vai ficar. Que legal. Vocês também já podem tirar a grama, né? Daqui de cima, ó. Tá? E pronto, galera.
Ó que legal que ficou, ó. Daí, ó, galera, eu vou estar pegando uma coisa aqui, tá? Galera, voltei aqui, tá, ó. Só vim pegar aqui a pederneira, né? Pederneira, tá? Daí vocês vão estar acendendo e pronto, galera. Nossa fogueirinha está pronta, tá? Ó, olha que legal ficou. Tomem cuidado, tá? Só pra não equipar, tá? O capacete, porque, ó. Eita, eu sem querer quebrei. Ainda bem que é laje, né? Daí dá pra colocar de novo aqui, ó. Não. Então, ó, vou ter que fazer um sisteminha aqui, tá? Ó. Não, mano, eu vou fazer assim mesmo, tá? Assim, ó. Que legal. Ó. E eu vou pegar aqui, ó, um pistão. Pistão por dentro eu vou pegar, tá? Vou colocar mais 2 blocos pra cima. Também vou pegar um bloco de grama pra ajudar. E agora o meu sisteminha vai ser o seguinte. Vou colocar ali um pistão por dentro, virado pra baixo. Colocar um bloco de grama e uma laje. Daí eu vou acender com o que? Alavanca, que ajuda também, tá? Ó, alavanca. Ah lá. Pronto, só pesquisar aqui, ó, alavanca, colocar aqui e pôr. Acendi. Foi lá, tá de volta. Se quebrar aí, fazem esse sisteminha aqui que eu fiz, que vai ajudar e pronto, vai montar de novo, tá? Mas galera, esse foi o vídeo, tomara que vocês tiverem gostado. Se gostaram, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Valeu, falou e tchau!